E aí, galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Este é o canal Wellington Júnior Acessibilidade, trazendo para vocês mais uma gameplay. Hoje, galera, uma gameplay para um novo jogo. Sim, hoje eu vou apresentar para vocês e vou jogar com vocês o jogo Scrolling Battle 2. Scrolling Battle 2. Bom, é um jogo de. É um side-scroller muito legal, muito divertido e muito viciante. O jogo ele é composto de 12 níveis, sendo que no fim do jogo você vai voltando para trás. É muito top esse jogo. O jogo é desenvolvido pela MS Armstrong, alguma coisa assim. Eu vou deixar o link desse jogo para vocês depois na descrição do vídeo. E espero que vocês consigam baixar ele aí. O jogo é feito na linguagem BGT e o jogo sai para leitor de telas. A gente pode usar o NVDA aqui, por exemplo, e a gente pode utilizar as ferramentas de tradução, já que o jogo está totalmente em inglês. Então a gente pode usar, por exemplo, as ferramentas de tradução. Michigami. Opa! Aqui é com. Basicamente, a história do jogo é a seguinte: a gente. Um dia a gente acorda com insônia, a gente estava com insônia, e uma hora da manhã a gente, cansados de ficar na cama, a gente levanta e vai para a rua, pega a nossa pistola, a nossa metralhadora, o nosso taco de beisebol e sai por aí a dar cabo dos, a dar fim nos ladrões que estavam invadindo uma casa vizinha. E a gente tenta decidir pegar esses ladrões e descer o cacete neles. Só que por azar do destino, um dos ladrões derruba nós. Enquanto nós estávamos matando eles, batendo neles, um dos ladrões pega nós e também nos imobiliza por um tempo. E aí que o jogo começa. E aí que o jogo começa. O jogo não tem história nos níveis. Eu acho que é uma pena, podia ter, mas basicamente é o que o jogo começa. E esse jogo é muito viciante. Nós temos então armas, nós temos os punhos, que são socos, enfim, o taco de beisebol, nós temos uma pistola, uma metralhadora, se eu não me engano, e acho que é isso, a pistola, a metralhadora, o taco de beisebol e também nossos punhos. Teclas de jogo. Ele é um side-scroller, tipo batalha constante. Para quem joga batalha constante, não vai ter muita dificuldade de jogar esse jogo. Falando em batalha constante, gente, eu sei que vocês estão pedindo direto, Elton, grava batalha constante para nós. Eu vou gravar, pessoal, eu vou gravar. Tá, eu vou. Depois eu vou escolher um dia e vou pegar o um mapa de batalha e vou gravar para vocês, tá? Alguma coisinha assim para vocês. É como gameplay mesmo, só jogando mesmo, só para vocês verem aí, tá bom? Então, ele, para quem joga batalha constante, não tem muito estresse, que o jogo, o estilo de jogo é exatamente o mesmo. É correr, matar e saltar. Enfim. Bom, teclas de jogo. Seta para direita, seta para esquerda, eu caminho para esquerda e para direita. Seta para cima, eu salto. Ctrl, seta para direita e para esquerda, eu corro. Então, eu seguro Ctrl, seta para direita, corro para direita. Ctrl, seta para esquerda, corro para esquerda. Letra H diz o meu HP. Letra L diz o número de vidas que temos. Letra K diz o número de mortos que já matamos. Número de pessoas que já matamos. Letra P diz o número de pontos que temos. Os pontos são para você comprar depois itens na loja. Letra S salva o jogo. Gente, desculpa a captação do meu microfone, tá? Eu estou aqui com o ventilador ligado e o meu notebook está na tomada. Eu decidi fazer desta forma porque. Aqui onde eu moro não tem aterramento, então se eu colocar na tomada somente o PC e for gravar para vocês, vai ficar aquele ruído da energia, aquele ruído chato da energia, tá bom?
Então é isso. Bom, vamos lá. Home sobe a música e o som ambiente. End zera a música e o som ambiente. Ó. Se eu der home, subi a música no último. Se eu der end, tirei a música e o som ambiente. Se eu der home, coloquei a música. Se eu der page up ou page down, eu abaixo o volume da música. Eu vou até deixar baixinho assim para poder perceber mais a dinâmica. E se eu der, por exemplo, como eu falei, end, eu tiro o som todo do jogo, home, eu aumento o volume de tudo, da música inclusive. Mas eu vou deixar assim baixinho para poder perceber a dinâmica, beleza? Setas para cima e para baixo aqui no menu principal, Enter, seleciona a opção. Alt S, abre o menu da loja, a gente pode comprar itens com os nossos pontos. Então vamos conhecer as opções. Oh, peraí. Aqui. Vamos lá. A primeira opção de todas é Start New Game. Start New Game, eu posso, por exemplo, usar aqui, por exemplo, um Translate da vida. Tradução habilitada. Começar novo jogo. Começar novo jogo, para começar um novo jogo. Carregar jogo salvo. Carregar jogo salvo. Eu vou até usar o Translate, não tá tão lento hoje. Ai, que bom. Carregar jogo salvo, para você carregar um jogo salvo, você pode salvar com a letra S, depois carregar. Modo de sobrevivência beta. Modo de sobrevivência beta, aqui é para você... aprender a jogar. Vai abrir um mapa com alguns inimigos para você poder matar e você vai aguentar até o tanto que você aguentar. Alto-falantes de teste. Alto-falante de teste, esse aqui é o teste de alto-falante, ele faz exatamente isso. Left, right. Left, batalhas right. De rolagem 2 minutos. E a música tem que baixar de novo. Concatmol alto-falantes de teste. Opções. Opções. Menu de opções. Menu de opções. Habilite a reprodução do logotipo na inicialização. É, o logo na inicialização, vou deixar como tá. Habilite a barra de progresso na inicialização. Não sei o que é isso aqui. Esse logo pra você pular é com Enter, tá? Voltar aos padrões. Volte. Voltar aos padrões e você restaurar. Voltar. Falhas de rolagem. Vamos lá. Começar modo de auto-opções. Sair do jogo. E sair do jogo é auto-explicativo, né? Ele sai do jogo. Para começar. Então vamos começar um novo jogo. Como eu falei, setas direita e esquerda do personagem anda. Seta pra cima ele salta. Barra de espaço, eu falei da barra de espaço. Barra de espaço usa a arma selecionada. Alfanumérico, 1, 2, 3, 4. 1 é punhos, o 2, se não me engano, é o taco de beisebol. O 3 é a pistola, o 4 é a metralhadora, alguma coisa assim. Sabe começar novo jogo. Então vamos lá. Letra S salva o jogo, a gente escolhe um slot e ele salva. Sabe começar. Então se inscreva no canal, deixa o like, comente, compartilhe em suas redes sociais esse vídeo. Esse link desse jogo vai estar na descrição juntamente com os meus canais parceiros. Sabe começar novo jogo. Vamos começar então o novo jogo, eu vou usar o Translate mesmo. Dei Enter. Antes de começar, deixa eu dar um escape aqui rapidinho. Batalha de... Deixa eu baixar de novo essa música aqui que sabe. Bom, antes de começar, rapidinho, mais uma coisa, desculpem, tá pessoal? Mas ó. Sair do jogo. Opções. Beleza. Antes de começar o jogo, eu quero falar também sobre uma coisa interessante. Aqui também existem escudos. Os escudos, eles parece que dão um aumento na nossa vida. Não sei de quantos em quantos por cento, porque você pode pegar, pode dar 20%, pode pegar, pode dar 100%, pode pegar, pode dar 50%. Então é randômico, vai variando. Eles fazem barulho tipo zzzz, e a gente passa por cima e pega. Aqui também existem portais. Os portais são para passar de níveis, tá? Beleza? Vamos lá. Pra começar novo agora, jogo. Começar novo jogo. Vou pegar aqui. Fist. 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 É punhos. Baseball bat. Baseball bat é o taco de beisebol. Gun. Gun. Baseball. Fist. Já matei primeiro. Letra H. 179 CV. Saúde. Ó, esse é a saúde. Tô com
156 CV. Vamos dar o TS, vamos pra loja. Batalhas de rolagem 2, loja. Seta pra cima e pra baixo, caminho entre as opções. Comprar munição de arma. Compre munição de metralhadora. Comprar munição de rifle. Compre saúde. Comprar item de velocidade. Compre item de velocidade de rifle. Compre atualização de dano de morcego. Dano de morcego. Compre atualização de dano de morcego. Cadê? Compre atualização de dano de morcego. Dano de morcego? O que é isso? Deixa eu ver. Translation Fui bate da magia upgrade. Fui bate da magia upgrade. Hã? Fui bate da magia upgrade. Ah! Dano de morcego, bicho! Que legal, dano de morcego! Aqui, na verdade, gente, é pra comprar... morcego, velho! É pra comprar, galera, aqui é pra comprar o dano pro taco de beisebol. É pro... dano de morcego. É pro taco de beisebol. Vamos ver aqui. Vou colocar o trator. Tradução a... Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de... Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de rifle. Compre conserto de morcego. Custa 100 pontos. Conserto de morcego. Eu reparo. É pra reparar o taco. Aqui você quando... tem 352 pontos. Quando quebra o taco de... Quando quebra o taco de beisebol, nós temos que vir aqui e reparar o nosso taco. Compre conserto de... É, o seu taco está em perfeitas condições. Ok. Então beleza. Batalha... Vou comprar saúde. Comprar munição de quantos Eevee? Pontos eu tenho? Deixa eu ver. Compre conservos Gold. Você tem 352 pontos. 352 pontos? Você tem 352 pontos. Vou comprar saúde. Compre item de comprar item de velo. Compre saúde. Loja. Saúde. Quanto você quer? Cada um deste item custa 1 ponto. Eu vou comprar 100 pontos de saúde. 00. Batalhas de rolagem 2 versão 1. E agora? Você volte. Você tem 252 volte. Baseball bat. Peguei o taco de beisebol. Letra C. 75. Isso. 255 C. Alt S. Rolagem 2. Alt S quebrou o taco. Comprar compre atualização de dano de compre conserto de morcego. Comprei. Sucesso, morcego reparado. Ok. Batalhas de rolagem 2 versão 1.3. Compre atualização de dano de rifle. Compre. Eu gastei 100 pontos. Você tem 365. Tá ficando bem, tradutor. 300 e poucos pontos, eu vou comprar. Compre conserto de motor. Compre atualização de dano de rifle. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de morcego. Dano pro taco. Meu tradutor. Quanto você tá quer, muito cada bom. Um deste item custa 10 pontos. Entrando. 10 pontos? Eu vou comprar. Que vai dar. Batalha 100 pontos. De rolagem 2 versão. Vamos lá então, agora eu vou. Voltar. Baseball bat. Oh, agora tá mais rápido. Deixa eu ver aqui. Pra minha esquerda também. Aqui tem um escudo. Letra C. Quanto 239 CV. Ok. Já posso ouvir. Já posso ouvir o som do portal. Tem mais um aqui.
Ó. Pronto. Esse som. Passamos de níveis. Estamos agora na loja. 250 CV. Eu vou comprar. Ui! Vai de tiragem 2. Vou comprar. Compre saúde. Vou comprar saúde. Eu tenho quantos pontos? Compre, você tem 418 pontos. 408 pontos. Eu vou comprar. Compre atualização. Compre saúde. Eu vou comprar. Cada um deste item custa 1 ponto. Eu vou comprar 118 pontos. 1, 8. Batalhas de comprar. Quantos pontos eu tenho? Você tem 300 pontos. Compre com certo que você reparar. É, o seu taco está em perfeitas. Ai, batalhas de rolagem 2 versão. Não quebrou. Eu vou comprar dano pra ele. Comprar munição de arma. Compre atualização de dano de morcego. Loja, quanto você quer? Cada um deste item custa 10 pontos. Quero pegar. Deixa eu ver. 20? Dá pra. Batalhas de rolagem. Beleza, agora eu tenho. Ei, você tem bom, bugou. Você tem 100 pontos. Eu tenho 100 pontos. Baseball bat. Oh, agora tá bem mais rápido. Escudo. Estamos na loja. Ah, moleque! Moça! Tem um carinha aqui. Oh. Ai! Oh, Jess! Quebrou o taco. Volte. Você tem 140 e eu comprei com certo de você. Vamos. Sucesso. Parar. Um século de parado. Ok. Nossa. Batalha. Vou voltar. Cheguei. Escudo. 375 CV. Vou Ok. Só ir avançando. Oh, filha da fruta! Vem, pega escudo. 390. Oh. Caramba! 366 CV. Nossa! 130. 138 de vento. Tô quase chegando no. Mais escudo. Tô usando. Só o taco. Chess! Loja. Quantos pontos? Quantos pontos eu tenho? Deixa eu ver. Você tem 278 pontos. 278, eu vou comprar. Compre com certo. Vou reparar o meu morcego. O meu taco, parei. É, vou comprar saúde. Quanto você quer? Cada um deste item custa 1 ponto. Eu vou comprar. Eu tenho 100 e poucos pontos. Eu vou comprar. 50 de saúde. 5. Zero. Gente, o meu leitor não tá falando os caracteres porque tá desativado. Batalhas de rolagem 2. Deixa eu ver quantos pontos eu tenho agora. Você tem 128 pontos. Compre com certo de você. Compre atualização de dano de rifle. Compre atualização de dano de metralhadora. Vou comprar. Atualização de dano de ar. Compre atualização de dano de morcego. O dano de. Quanto você quer? Cada um deste item custa 10 pontos. Vou comprar um. Vou comprar dois. Batalhas de rolagem. Compre munição de metralhadora. Comprar munição de rifle. Compre atualização, compre com certo, você tem 28 pontos. Olha, se você teclar molde. O igual as letras, ele vai falando. Molde. Da hora. Você tem 28 molde. Só. Bom, tô com um taco de beisebol. Portal. Passei. Agora eu estou. Deixa eu ver onde que eu estou. Estou no pântano. Oh!
Sempre levando. Ui. 407. Saúde. 447. Nossa, nem vi aquele passando. Vou mostrar pra vocês, gato. Baseball bat. 380. 400. Alt-S! Alt-S! Nossa! Quantos pontos nós temos? Volte, você tem 370 pontos de sucesso de batalha, compre atualização de dano de morcego. Vou comprar... Compre item de vela, compre atualização de dano de morcego, compre conserto. Você tem 270 pontos de atualização de dano de metralhadora, compre atualização de dano de kiwi, compre conserto de morcego. O cego seu taco está feito, batalha, volte. Compre atualização de dano de metralhador, compre atualização de dano de arma, compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer, cada um deste item custa 10 pontos. Entrando. 30, eu vou pegar 30. 3, 0. Pego, você não pode pagar 30 deste item. Ok. Hã? Batalha, compre atualização de dano de morcego. Loja, quanto você quer, cada. Eu vou pegar 20. Batalhas de rolagem 2 de combate. Quantos pontos? Você tem 70 pontos. Ah, vou pegar a saúde. Compre atualização de compre atualização. Compre item de comprar item de velocidade. Compre saúde. Quanto vou você pegar quer, 70 cada um pontos. Des... 70. Batalhas de. É, ele falou 70 por causa que eu dei queda pra cima. E vou voltar. Você tem 0 pontos. Volte. Nossa! Estou no pântano. Posso ouvir? 147. 437 CV. Nossa! Oh, tá mais rápido que eu. 198 de 250. Oh. 420 CV. Vamos comprar reparação você aqui. Você tem 274 pontos de sucesso. Você é do batalha. Vai comprar munição de metralhador. Comprar munição de IV. Compre saúde. Vou comprar saúde. Certo. Você tem 174 pontos. Vou comprar. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização vou de dano comprar... de compre conserto de morcego. Compre item de velocidade de kiwi. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você vou quer? Vou comprar... 10. 10. Batalhas de... Vamos ver quantos pontos que eu tenho que eu vou comprar saúde. Você tem 74. 74. Comprar item de velo, compre saúde. Quanto saúde, você quer? Comprar cada um desse item custa um ponto. 74. Batalha de lá. Agora vamos voltar. Oh. Portal. Boa. Aqui, se eu não me engano, é o castelo. Oh. Quantos pontos? Letra 86 P. 86 pontos. 86 pontos.
Rapaz do céu. Batalha articular com contínuo contra Você tem 246 contínuo certo de sucesso. Você pronto. Comprar item de velocidade. Loja, quanto você quer? Cada um deste item custa um ponto. Eu vou comprar 80. Não, 80 é muito. Vou comprar 30, vai. Compre atualização de dano com... Você tem 116 compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer? Comprei atualização de dano de Ghibli. Dano do taco. Você tem 16 pontos. Compre saúde. Quanto você... Vou comprar 16. Achei que ia correr. Alt setas. Um contra, ó. Tô segurando o contra agora. Vou mostrar. CV. Eu tô jogando batalha constante, tô dando um alt seta pra... pra correr. É control seta. Control setas, ele corre. Você tem 270 pontos com certo sucesso. Morcego preparado. Batalhas Você tem 170 pontos. Passei. E agora? Se eu não me engano, é o castelo. Saltando. 300. Nossa! 346 CV. Sempre com usado. Batalhas de comprar. Quebrou. Você tem 428 pontos com certo de botão de sucesso. Batalhas comprar item de velocidade. Vou comprar. Quanto você quer? Cada um deste item custa 50. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de rifle. Compre conserto de morcego. Se o seu taco está em perfeitas batalhas, compre atualização de compre item de velocidade de rifle. Comprar item de velocidade. Compre saúde. Quantos pontos eu tenho? Vou apertar igual, ó. Você tem 278 pontos. Tá vendo? Apertei igual e já falou. Comprar munição de rifle. Compre item de velocidade. Compre saúde. Eu tenho 80 e poucos pontos. Quanto você quer? Vou pegar 100. Batalhas de... Vambora! Oh.
Eita zorra! Que isso? Meu filho! Fest. Nossa! 235 CV. 261 CV. Quebrou um taco. Você tem 680 e compre com sucesso. Pronto. Comprar item de velocidade. Compre item de velocidade de rifle. Compre saúde. Loja. Quanto você quer cada um desses pontos? Você tem 280. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de rifle. Compre conserto de morcego. Custa 100. Compre item de velocidade de... Comprar item de velo. Compre saúde. Comprar munição de rifle. Compre munição de... Comprar munição de arma. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de metralhador. Compre atualização de dano de rifle. Compre conserto de morcego. Você tem 200. Compre atualização de dano de metralhador. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer cada um deste item? Custa 10 pontos. Entra. Vou pegar 30. Ego, você não pode pagar 30 deste Ué. Item. Compre item de velos. Compre atualização de dano de morcego. Quanto? Vou pegar 10. Quantos pontos? Você tem 186 pontos. Vou colocar isso aqui na... Compre item de velocidade minha... de rifle. Comprar item de velocidade. Velocidade. Quanto você quer? 80. E agora eu tenho 100 pontos. De arma. Eu vou deixar pra me reparar meu morcego. Que isso? Eu segurei o ponto, passei de nível. Agora aqui, pessoal, é o fogo. Olha! Sempre avançar. Olha, tô rápido. Meu Deus, que isso? Vambora! Você tem 330 pra comprar com certo sucesso, morcego. Vai comprar munição de arma. Compre item de velocidade. Compre atualização de dano de morcego. Compre atualização. Compre. Você tem 230 pontos. Compre atualização de dano de morcego. Compre item de velocidade de rifle. Compre atualização. Loja. Quanto você quer? Eu vou colocar 10 aqui. Comprar item de velo. Compre saúde. Quanto você saúde, quer cada um deste item aqui... custa um ponto. Em branco. 100 pontos. Comprar... Vambora! Eu não posso demorar. Muito aqui. Passei! E agora estou no branco. Agora! Ah, morri! Morri! Queimado! Eu demorei! Ah! Eu demorei! Deixa eu ver se tem algum jogo salvo aqui. Não. Começar novo. Vou começar tudo de novo. Eu demorei! Vambora! Vambora! Ah, eu demorei! Oh, pode demorar! Droga! Eu deveria ter salvo o jogo, mas não salvei. Sai daqui. Baseball.
0. Machine gun. Rifle. 50. O rifle é bom. O rifle é bom, hein? Cinco. Ah, é muito lento. 40. É bom, mas é muito lento. 160. 160. Apanha, vagabundo. Droga. 169. 105 de 150. Caramba, vocês são... Batalhas de rolar, compre, atualizações, quebrou o taco. Você tem 208 pontos de sucesso. Batalha, comprar item de velocidade, compre item de velocidade e compre atualização de dano de morcego. Loja, quanto você... 10. 10. Quantos pontos eu tenho? Você tem 85 pontos, comprar item de velocidade, compre saúde. Quanto você quer, cara? 85. E peguei. Primeiro portal, primeiro. Passei. Primeiro. Loja. Vamos lá, gente. Esse então é o Scrolling Battle. Você tem 200. Droga, deveria ter salto. 85 de 200. Peguei mais um escudo, meu HP. 292 save. Ok. Só saltando. Mais um escudo. 301 CV. Ok. 280. Caramba, doutor. Oh, OGS, caramba. Quantos pontos eu tenho? Vamos, você tem 280 pontos de sucesso, batalha. Compre item de velocidade de rio. Comprar item de velocidade, compre saúde. Quanto você quer, cara? 100 pontos de saúde. Batalhas, comprar, compre atualização de dano de rifle. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer, cara? 10. Ok. Ego, você não pode pagar 10 deste item. Ok. Que coisa, não? Então vambora, fazer o quê? Fazer mais rápido aqui. Caramba, já tinha passado um bom parte do jogo. Passei, terceiro nível. Estou no pântano. Por enquanto. Tá de boa. Que isso? Peguei escudo. 400 e
HP. Vamos lá. Ui, vai quebrar meu escudo. Oh. Quer dizer, meu bastão. Meu taco. Que coisa. Sempre avançado. 100% e 200. Quantos pontos? Tem 360 complica com sucesso. Reparei. Comprar item de velocidade. Compre item de velocidade de Kiwi. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer? Cada um deste item custa 10 pontos. Vou pegar 10. Vai comprar você tem 168 pontos. Compre atualização de dano de morcego. Compre item de velocidade de Kiwi. Comprar munição de saúde. Quanto você quer? Cada um deste item custa 86. Vai comprar. Quantos pontos eu tenho? Você tem 82 pontos. Compre conserto de morcego. Compre atualização de dano de metro. Compre saúde. Comprar munição. Comprar item de velocidade. Quanto você quer? Cada um deste item custa 1 ponto. Em branco. Batalha. E agora? Oh, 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 oh. Sempre avançado. Oh. Nossa. Quantos pontos, trofei? 64. Mas o portal pronto, passamos o pântano. Agora estamos no castelo. Estamos no castelo. Estamos no castelo. Nossa, quantos pontos? Quanto saúde? 500. Caramba! Mais. Batalha. Quantos pontos? Você tem 290 pontos. Batalha. Compre item de velocidade de Kiwi. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de Kiwi. Compre conserto de morcego. Custa é o seu taco está em... Oh! Compre atualização de dano de Kiwi. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de arma. É upgrade, ó. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer? Droga. Batalhas, comprar e munição. E quantos pontos eu tenho? Você tem 90 pontos. Comprar item de velocidade. Quanto você quer? Cada um deste item custa 1 ponto. Compre saúde. Vou pegar saúde e vou pegar mais 45. Vamos ver. Peguei. Passei o nível do castelo. Ai! Ah, um carro agora? Okay. Estou sempre matando com um taco de beisebol. Peguei mais um escudo. Meu HP. Compre atualização. Você tem 314 complicos. Batalhas. Compre atualização de dano de morcego. Vou pegar. Quanto você quer? Cada um deste item custa 10 pontos. Vou pegar 10. Batalha.
Você tem 114 pontos. 114. Compre atualização de dano de arma. Vou pegar. Compre saúde. Comprar item de velocidade loja. Quanto vou... 14. E vou pegar item de velocidade. Comprar munição. Compre atualização. Comprar item de velocidade. Compre saúde. Quanto você quer cada um desses? 100. Batalha. Rapaz, tô segurando o ponto, ó. Ah, um carro? 315 de 350. Passamos de nível? Passamos. Se eu não me engano agora. É o nível do fogo. É o nível do fogo. Não, ainda não. Sempre indo pra direita. Nossa! Mortes. Batalhas quantos pontos? Você tem 301 pontos. Comprei item de velocidade de rifle. Você tem 201 pontos. Ok. Compre atualização de dano de morcego. Loja, quanto você? Vou comprar 10. Você tem 101 pontos. 101 pontos. Compre atualização de dano de ar. Comprar item de velocidade. Comprar um. Saúde. Vou comprar. Compre saúde. Saúde. Quanto? Mais 100. Agora. Você tem 0 volt. Vou dar uma letra S. Selecione um slot para salvar. Vou salvar no slot 1. Oh. Salvou. Pronto, e aí se eu quiser recarregar esse jogo, cada um morro é só recarregar. Caramba! Outro nível. Agora é o nível do fogo. Nível do fogo. Sim, é o nível do fogo. Caramba! Fui. Ah, oh, morri queimado! Saiu do jogo. Salve, vou carregar. Vou carregar. Selecione um. Ok. Selecione. Batalha 1. 1. Erro nada salvo neste slot. Ok. Selecione. 1. 2. Erro nada salvo. Selecione. 2. Como não? Erro nada salvo neste slot. Ok. Batalhas 1, 2, 4, 5, 8, 9, 10, volte. Ah, vai ter que começar. Batalhas de começar no carregar jogo. Selecione um slot 1. Pego nada salvo neste slot. Batalhas 1. Que louco eu, hein? 2. Ah. 10. Volte. Batalhas de começar novo jogo. Vamos lá, pessoal. Vamos começar de novo. Esse aqui, os mais fraquinhos, dá pra usar somente eles. Os punhos. Rifle. É mais, baseball bat. É mais de boa. Pronto. Vamos embora. Eu recomecei. Eu não sei o que me salvou, mas tudo bem. Vou tentar chegar lá. Escudo de vida. Portal. Posso ouvir a minha direita? Passei. Entrei no portal. Baseball bat. Aqui eu já vou usar o taco de beisebol.
peguei vida. Ok. Estou na loja. Eu recomecei. Não sei porque que não salvou, mas tudo bem. Quero ver se eu consigo passar do nível do fogo. Eu acho que não. 103 de 200. Quanto de HP? 240 CV. Batalha compra, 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 atualização, compra, compra. Você tem 520, compre com certos usos. Batalha, compre item de velocidade de rio. Comprar item de velocidade, compre saúde. Eu vou comprar quanto você... 100 de saúde. Batalha, compre atualização de dano de arma. Eu compre atualização de dano de morcego. Quanto você... Atualização. Comprar, você tem 222 pontos. Ok. Isso. Sempre avançado. Sempre pra minha direita. Tá difícil, eu não consigo passar do nível do fogo. Passei mais um nível. Se eu não me engano, agora é o nível do pântano. Sim. E de feito. É o nível do pântano. Estou sempre segurando a seta pra direita e saltando. Letra C, vê as coordenadas. Primeiros. Peguei. Vou pegar. 96 de 205. Vai demorar um pouquinho ainda. Oh! 116. Vamos lá, pessoal. 400 HP. Letra P. 466 pontos. Você tem 300 pontos. 300 pontos. Compre atualização de dano de metralha. Compre item de velocidade. Compre item de velocidade. Quanto você... 100. Você tem 200 pontos. Compre item de velocidade. Compre saúde. Quanto... Mais 100 de saúde. Compre item de velocidade. Passar o
Passamos. Agora estamos no nível 4. É o castelo. Agora vem aquele nível. Nossa, agora eles ficam mais forte. 577. Vamos. Vamos. Tem mais esse pulo. 230 de 200. Estou para passar de nível. Agora o nível do fogo. Sim. É o nível do fogo. Estou dando contra os setas. Peguei. Sim. 3604 CV. Ó. Sempre avançar. Mais HP. E pronto. Agora devo do fogo. Aqui eu não posso demorar muito. Você tem 400 e Volte, você tem 338. Compre atualização de dano de livre. Compre item de velocidade. Comprar item de velocidade. Compre saúde. Comprar item de velocidade. Quanto você quer? Vou cada comprar... um deste item custa um. 30. Você tem 308 pontos. Comprar item de velocidade. Comprar item de compre saúde. Loja, quanto vou você comprar quer? 200 pontos. Batalhas de lá. Você volte. Você tem 300 pontos. Assassino! Agora aqui é outro nível. Os
usando o taco de beisebol e avançando. Passei! Mais um nível! E aqui, se eu não me engano, é o chefe. Tá. Deve ser o chefe. É o chefe! Você tem 300 e complica o sucesso. Pronto. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer ca... Batalhas compre atualização de dano com... Você tem 61 pontos. Compre atualização de dano de... Compre atualização de dano de morcego. Compre item, comprar item, compre saúde. Loja. Quanto você quer? 60. Comprar item de velocidade. Matei! Conseguir! Matei o chefe! Hey, this is Mason from MTG Studios. I just wanted to say, good job for killing the boss, but you'll have to try now to escape the rest of the castle. Você me matou, e agora eu quero ver você sair dessa loja. Baseball bat. Sim, pessoal, agora é voltando. Quantos pontos? 9.443 pontos. Vou comprar uns 500. Nossa! Agora! Eita. Ok, com foco. Batalhas comprar item de velocidade. Você tem 9.443 pontos. Compre item de velocidade de comprar item de velocidade. Quanto você quer cada um? 500. Ah, lá não tente se vender aqui, ok. Ah, não dá pra comprar aqui. Compre item de velocidade e então, comprar item de velocidade. Vou comprar. Quanto você? 300. Ou 200. 100. Batalha compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de metralhadora. Compre atualização de dano de rifle. Compre conserto de morcego. Pega o seu taco. Comprar item de velocidade. Compre saúde. Quanto saúde. Você quer cada um deste item custa um ponto. Em branco. Mil. Comprar item de velocidade. Oh, véio, compre que item massa. De velocidade de rifle. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer cada um deste item custa 10 pontos. Quero 200 pontos. Batalha agora! Olha! Não tô dando control, hein? Oh, mas não dá. Você imagina dar control nisso, cara? Olha! E agora estou no pântano. Ele está voltando, pessoal. Moleque. Well, you're here at the end. Or is it the end?
Not quite. You have to get rid of me first. Não vai ser fácil você me matar. Yeah. Well, get on with it then. Pois agora, peraí. Não vai ser fácil você me matar. Quebrou meu taco. Oh, meu NVDA. Falhou. Ah, tá bem da hora. Ah, falhou meu NVDA. Ah, falhou o NVDA na hora. Tá vendo? Tá tão rápido que até o leitor, até o leitor parou. NVDA desligado. Isso, velho. Fala aí, bebê. NVDA ligado. Eu sei que tá rápido. Deixa eu diminuir novamente aqui. Até o leitor de telas parou, mano. Até o leitor travou. Você tem 6.300 complicos, certo? Que você quiser, o seu taco está em perfeitas Volte. Você tem 6.300 complicos, certo? Que você compre atualização de dano de metralhador. Compre atualização de dano de arma. Compre atualização de dano de morcego. Quanto você quer cada um desses? Compre saúde. Loja. Quanto você quer cada um desses itens? Custa 1 ponto. Vou pegar 3.000 pontos. Basta comprar no compre atualização de dano de arma. Compre conserto de molde. E aí? Matei! Matei ele também! E ganhei! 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 Não sei como, mas ganhei! Batalha de rolagem 2, menu principal. Ganhei! Consegui zerar, véi! Nossa, pela primeira vez que eu joguei! No! Beleza, pessoal! Esse então é o Scrolling Battle 2. É a batalha de rolagem. Batalha de rolagem lateral 2. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo aqui no canal. Valeu, pessoal! Um abraço a todos!